convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Não penseis que vim abolir a lei e os profetas. Não vim para abolir, mas para dar-lhes pleno cumprimento. Em verdade eu vos digo: antes que o céu e a terra deixem de existir, nenhuma só letra ou vírgula serão tiradas da lei sem que tudo se cumpra. Portanto, quem desobedecer a um só desses mandamentos, por menor que seja, e ensinar os outros a fazerem o mesmo, será considerado menor no reino dos céus. Porém, quem os praticar e ensinar, será considerado grande no reino dos céus. Porque eu vos digo, se a vossa justiça não for maior que a justiça dos mestres da lei e dos fariseus, vós não entrareis no reino dos céus. Vós ouvistes o que foi dito aos antigos: não matarás. Quem matar será condenado pelo tribunal. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se encoleriza com seu irmão será réu em juízo. Quem disser ao seu irmão patife será condenado pelo tribunal. Quem chamar o irmão de tolo será condenado ao fogo do inferno. Portanto, quando tu estiveres levando a tua oferta para o altar e ali te lembrares de que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa a tua oferta ali diante do altar e vai primeiro reconciliar-te com o teu irmão. Só então vai apresentar a tua oferta. Procura reconciliar-te com o teu adversário enquanto caminha contigo para o tribunal. Senão, o adversário te entregará ao juiz. O juiz te entregará ao oficial de justiça e tu serás jogado na prisão. Em verdade eu te digo, dali não sairás enquanto não pagares o último centavo. Ouvistes o que foi dito: não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo: todo aquele que olhar para uma mulher com o desejo de possuí-la, já cometeu adultério com ela no seu coração. Se o teu olho direito é para ti ocasião de pecado, arranca-o e joga-o para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ser jogado no inferno. Se a tua mão direita é para ti ocasião de pecado, corta-a e joga-a para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ir para o inferno. Foi dito também: quem se divorciar de sua mulher, dê-lhe uma certidão de divórcio. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se divorcia de sua mulher, a não ser por motivo de união irregular, faz com que ela se torne adúltera.
E quem se casa com a mulher divorciada comete adultério. Vós ouvistes também o que foi dito aos antigos: não jurarás falso, mas cumprirás os teus juramentos feitos ao Senhor. Eu, porém, vos digo: não jureis de modo algum, nem pelo céu, porque é o trono de Deus, nem pela terra, porque é o suporte onde apoia os seus pés, nem por Jerusalém, porque é a cidade do grande rei. Não jures tão pouco pela tua cabeça, porque tu não podes tornar branco ou preto um só fio de cabelo. Seja o vosso sim, sim, e o vosso não, não. Tudo que for além disso vem do maligno. Palavra da Salvação. Sermão realizado por Jesus, os capítulos 5, 6 e 7 do Evangelho de Mateus, que é o Grande Sermão da Montanha. Há duas semanas iniciamos a leitura do Grande Sermão com a proclamação das bem-aventuranças. Jesus que nos dá como que uma radiografia para chegarmos à perfeição. Se nós queremos ser perfeitos, como o Pai do Céu é perfeito, viver as bem-aventuranças é o caminho seguro para chegarmos ao cumprimento daquilo que é a perfeição da vida cristã. Santo Agostinho, ele tem um comentário a respeito do Sermão da Montanha, e ele diz que a prática das oito bem-aventuranças nos leva, de fato, a esse caminho de perfeição. Se nós queremos chegar, eis o caminho. No domingo passado, nós vimos o Evangelho em que Jesus nos falava do sal da terra e da luz do mundo. O sal como aquela dimensão que serve para conservar. Nós precisamos, como cristãos, de fato conservar, sobretudo aquilo que Jesus nos ensinou. Na cultura atual, nós, infelizmente, mergulhados em tantas ideologias, corremos um sério risco de cultuarmos, de caminharmos em tantos outros caminhos e nos perdermos daquilo que é o verdadeiro ensinamento de nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, ser sal da terra e luz do mundo exige de nós a observância daquilo que é as bem-aventuranças. Mas se nesse caminho que nós queremos construir, como vimos, das bem-aventuranças e ser sal da terra e luz do mundo, o Evangelho de hoje nos apresenta, dando continuidade a esse grande sermão, que Jesus ele não veio abolir a lei do Antigo Testamento, mas ele veio levá-la ao pleno cumprimento, à sua perfeição. Se nós recordarmos um pouco, a moral do Antigo Testamento ela era pautada um pouco por um regime comportamental, onde as pessoas se comportavam
seguindo e observando aquilo que era prescrito no Antigo Testamento, sobretudo pelos preceitos da tradição do povo de Israel. Quando Jesus chega, e Jesus vem dar um novo sentido à moral, a moral cristã, ela não é pautada por comportamentos. A moral cristã, ela é pautada pelo amor. Às vezes nós corremos um sério risco de viver uma moral comportamental e acharmos que estamos vivendo a fé cristã, tal como ensinou nosso Senhor. De que forma? Existem muitos meios. Às vezes nós colocamos um adesivo no nosso carro, de São Bento, colocamos um terço pendurado no nosso carro e até externamente parecemos bons católicos. Mas quando nós vamos investigar e perscrutar o íntimo do coração, aí nós não somos bons cristãos. Nós estamos para lá do paganismo. É isso que Jesus está falando aqui no Evangelho. A moral cristã, portanto, ela é pautada pela interioridade, pelo coração. Porque como vimos no Evangelho dessa semana em Marcos, as más intenções, tudo que é ruim, não é o que entra no homem, mas é o que sai do coração humano. Aí Jesus cita as más intenções, adultérios, prostituições e tudo. Tudo sai de dentro do coração. Então, a moral cristã, ela é pautada pelo amor e pela interioridade. É dentro do coração. Por isso que nós chegamos a um versículo que chama muita atenção, onde Nosso Senhor diz no Evangelho: se a vossa justiça não for maior que a dos mestres da lei e dos fariseus, vós não entrareis no reino dos céus. Existe uma tradução que... a tradução litúrgica está boa, mas existe uma outra tradução que diz assim: se a vossa justiça não exceder, não ultrapassar a dos mestres da lei e dos fariseus, vocês não vão entrar no céu. Nós precisamos exceder e ultrapassar de dentro para fora. E às vezes nós ficamos na periferia da vida cristã, só fazendo coisas. Nós vivemos numa igreja talvez muito ativista, burocrática, quase que pelagiana, em fazer coisas. E nos esquecemos daquilo que é substancial e primordial, que é a vida de oração. Basta nós olharmos para o quadro, para o cenário da igreja nos nossos tempos. Produzir muitas coisas. Mas acabamos incorrendo nesse pelagianismo, que é um risco, e que o próprio Papa Francisco condenou num documento recente. Quando nós olhamos para esta dimensão da moral, sempre há muito conflito, né? Em todos os tempos da história, sobretudo nesses tempos modernos, onde nós caminhamos com uma sociedade pagã, e o Papa Emérito Bento XVI falou muito sobre isso, sobre essa sociedade pagã, o neopaganismo, onde nós estamos dentro da igreja, mas vivemos como pagãos. E a moral também sofre muitas influências nesse âmbito, nessa dimensão. Por quê? Sobretudo com o pretexto da misericórdia, nós vivemos a vida como uma festa. No final, Deus vai ter que me perdoar. Porque afinal de contas, Ele é misericórdia. E aí, usando este atributo divino, que é a misericórdia, pelo qual nós seremos salvos, nós começamos a achar que a moral do Novo Testamento, a moral cristã, apresentada por Jesus no Sermão da Montanha, é um parque de diversão, onde nós podemos fazer tudo e no final Deus nos perdoa, sem que haja de nossa parte um sincero propósito, um sincero esforço de caminharmos na direção do Senhor. Se nós queremos, queridos irmãos, viver de fato aquilo que Nosso Senhor nos apresenta nesse grande Sermão da Montanha, que eu diria que é um caminho de santidade para todos nós, nós precisamos ser mais interiores do que exteriores.
E isso fica muito claro no Evangelho com os três exemplos que Jesus deu. O primeiro, Jesus recorda aquele que é o quinto mandamento da lei de Deus, o não matar. Só que vocês vejam, Jesus foi muito mais radical do que Moisés. Na lei dada a Moisés no Antigo Testamento, só dizia para não matar. Jesus ultrapassa isso, ou seja, Jesus excede isso. De que forma? Não basta que você pegue uma arma e dê um tiro na cabeça do teu irmão porque ele te provocou. Agora, a lei vai além disto que Jesus vem nos dar. O ensinamento moral que Nosso Senhor nos dá. Agora, se você encolerizar no íntimo do seu coração contra o seu irmão, você já está caminhando na direção do homicídio. Na direção da morte. Porque é do coração que saem as más intenções. Ninguém chega lá e dá um tiro numa pessoa e mata ela do nada. Isso é semeado dentro do coração. Na cultura moderna, nas redes sociais, nós temos muito isso, né? As pessoas chegam lá no confessionário e dizem assim: padre, eu não matei, não roubei, o resto eu fiz tudo. Mas a pergunta é: qual moral você está vivendo? A moral cristã ou a moral do Antigo Testamento? Porque talvez dentro da moral cristã você não percebeu uma coisa. Você não matou pegando uma arma e lá matando a pessoa. Mas pode ser que você simplesmente anulou ela nas redes sociais. Olha, essa pessoa, não gosto dela. Então, bloqueio. Pronto. Está bloqueado. Ela não vai me encher o saco mais. Ou seja, o contrário do amor não é o ódio. É a indiferença. A frieza que nós tratamos nossos irmãos. E aí, domingo, a gente vem comungar. O Evangelho ainda continua dizendo: se você vai se apresentar diante do altar, vai lá e se reconcilia com teu irmão antes de apresentar a tua oferta diante do altar. Então, nos nossos tempos, nós corremos o risco de anular, de bloquear no Instagram, no Twitter, no Facebook, ou até dizer: ah, Cicrana vai estar lá na festa. Eu não vou porque eu não quero me encontrar com ela. Ela não desce. Veja, você está se fazendo um escravo e um refém. Você não está sendo livre nessa sua atitude. Se você fosse verdadeiramente livre, você iria lá, estaria tranquilo. Mas você está se fazendo refém de uma situação na qual você está se escravizando. E você, portanto, não está vivendo a moral cristã. O segundo exemplo que Nosso Senhor dá, ele é mais aplicável também aos nossos tempos, né? Não muito diferente do primeiro, a questão do adultério. Jesus fala, até como eu disse a respeito do outro mandamento, né, do não matar, de uma maneira tanto mais severa. Se era pecado você adulterar contra a sua mulher indo lá, tendo alguma coisa com uma outra pessoa fisicamente, agora Nosso Senhor excede. Um olhar, um desejo no coração e um consentimento, Jesus eleva aquilo que está lá embaixo como o pecado mais grave, o adultério. Na cultura atual, nós sabemos muito bem que a grande escravidão das pessoas é a pornografia. As pessoas são vítimas e escravas, até procuram médicos para beber medicamentos, porque são escravas disto. E isto, não somente jovens, homens e pasmem, até mulheres casadas. Se a pornografia era um fenômeno masculino, hoje ela também é um fenômeno quase com 30, 40% feminino. Onde as pessoas veem as coisas, desejam no coração e depois não tem como se livrar. Estão escravas daquilo, reféns. Numa das bem-aventuranças, Nosso Senhor disse claramente que os puros de coração verão a Deus. A pureza de coração é uma virtude cristã, mas que na cultura atual é quase difícil de vivê-la. Eu sempre brinco que para viver a pureza a gente tem que furar o olho, né? Porque em todos os lugares que você vai, as pessoas estão imodestas. Se você vai fazer alguma propaganda, você precisa, vai fazer uma propaganda de cerveja, tem que colocar uma mulher nua, quase nua, né? Tudo na cultura atual está justamente
nessa direção. Nós estamos aí nos aproximando do carnaval e a gente vê a baixaria que se estende por todos os âmbitos do nosso país, do mundo, em relação a isto. O ser humano, ele é muito mais do que isso, né? Do que descer ao nível mais baixo da sexualidade, né? Nós fomos feitos para o amor e para a vida bem-aventurada. E, portanto, nós não podemos tratar os nossos irmãos e irmãs como um objeto de prazer e de desejo, como algo que a gente usa e depois descarta. Então, isso fala muito claramente a nós, né? Não é preciso se desesperar, né? Jesus fala que se a tua mão direita é ocasião de pecado, arranca e joga fora. Se o teu olho, ninguém precisa ir para casa hoje, né? E sair arrancando, amputando os membros. Jesus quer que a gente ampute do nosso coração as más intenções. Ninguém precisa furar o olho. É só a gente retirar do nosso coração as más intenções. E uma santa doutora da igreja, Santa Teresinha do Menino Jesus, diz que tudo é puro quando você é puro. É isso. Quando Teresinha do Menino Jesus, por exemplo, foi numa viagem com seu pai a Roma, São Luís Martin, o medo de Santa Teresinha era pecar contra Deus através da pureza. E o que ela fez? Ela invocou São José. São José, guarde a minha pureza nessa viagem. Eu não quero feri-lo olhando com um olhar malicioso as pessoas. Eu quero ser pura. São José, de fato, é o pai da castidade. Então, invoquemos com confiança esse glorioso pai da igreja, patrono da igreja, para que ele nos livre dos olhares impuros, dos olhares maliciosos e nos dê um coração puro, semelhante ao coração de Nosso Senhor, semelhante ao coração da Virgem, semelhante ao coração de José e de tantos santos. E por fim, o último exemplo, o terceiro, né, que Jesus nos dá, que fala do não jurar, do não fazer falsas promessas, que o seu sim seja sim e o vosso não seja não. Aqui estão dois mandamentos do Decálogo, né? O segundo mandamento, que é não tomar o nome de Deus em vão, e o oitavo mandamento, que é o do não levantar falso testemunho. O princípio básico, portanto, que está pautado, né, o segundo e o oitavo mandamento, é sempre a verdade. Se nós formos da verdade, não há o que temer. Por isso que Jesus diz, é sim, sim, não, não. Mas veja, sem querer, nas nossas convenções sociais, nós somos um pouco assim. A gente não é sim, sim, não, não. Se você tem lá o seu apartamento, você acorda hoje muito mal porque está com muitos problemas, você abre a porta do seu apartamento, de repente encontra com a sua vizinha e diz, bom dia, tudo bem? Você não diz, não está tudo bem, né? Você diz, tudo bem, está tudo bem, sim. E segue a vida, né? Eu estou dando esse exemplo, não estou falando da radicalidade, mas nós temos, dentro das nossas convenções sociais, das relações sociais, muito disso. A gente tem medo de ser sincero e de dizer a verdade. Mesmo nas pequenas coisas, veja, se nós não formos sinceros nas pequenas coisas, nós não seremos nas grandes. Quem for fiel no pouco será fiel no muito. Quem é infiel no pouco vai ser infiel no muito. Então, nas pequenas coisas, o nosso juramento soa muitas vezes como uma mentira. Por isso nós precisamos lutar contra a mentira, porque a primeira carta de São João recorda quem é o pai da mentira. O pai da mentira é Satanás, o diabo. E é por isso que Jesus diz, tudo aquilo que excede o sim, sim ou não, não, é do maligno. E nós não somos filhos das trevas. Ao contrário, nós somos filhos da luz, como vimos no Evangelho do último domingo. Nós devemos ser um facho de luz para iluminar. A conclusão da segunda leitura, e aqui encerra esta reflexão, dizia que o Espírito esquadrinha as profundezas do coração. Ou seja, o Espírito conhece tudo. Ninguém conhece melhor a nós mesmos do que o Espírito. Ah, você acha que você se conhece bem. Você não sabe nada, né, a seu respeito. O Espírito conhece tudo.
E Ele que esquadrinha as profundezas do nosso coração, Ele pode, com a chama do Seu amor infinito, purificar o nosso coração. Para que a moral da nossa vida cristã seja uma moral pautada pelo amor e não por comportamentos. Domingo a gente vem à missa, comportado, celebra aqui no mosteiro, bonito. A bênção final encerra-se com a missa, nós voltamos e aí segunda-feira nós somos, vivemos melhor como pagãos. Na terça, vivemos não sei como o quê. Aí domingo a gente se lembra que é dia do Senhor, a gente precisa botar uma máscara na nossa cara e vir para a missa. Não dá. A vida cristã ela precisa perpassar a interioridade. E se nós fizermos um encontro com Jesus no interior do nosso coração, certamente nós seremos transformados. Porque o encontro com Jesus transforma. O Papa Bento XVI, quando ele iniciou o seu pontificado, ele escreveu aquela encíclica Deus Caritas Est, Deus é Amor. E um dos primeiros números da encíclica, Bento XVI diz claramente que a fé cristã ela não é um encontro com um conjunto de normas e leis. A fé cristã ela é um encontro com uma pessoa, Jesus. Se nós nos encontrarmos verdadeiramente com Jesus através da palavra da Eucaristia e dos outros meios que a Igreja nos dá, nós seremos transformados. Não há como não ser transformado. Não há como não mudar de vida. E, portanto, no domingo não vou estar na missa, na terça no terreiro de Macumba, na quarta no centro espírita e por aí a gente vai. Ah, na sexta-feira eu gosto de um louvor mais evangélico, né? Então eu vou à igreja evangélica para dar uma esquentada no coração e mexer um pouco nas emoções. E aí no domingo eu vou numa missa mais solene para participar do Santo Sacrifício da missa. Peçamos, irmãos e irmãs, neste domingo que Deus nos conceda a graça de que a nossa vida cristã seja de fato uma vida pautada pela interioridade. Sejamos mais interiores do que exteriores. Infelizmente a Igreja falha nisso nos nossos tempos. Nós estamos muito fora, fazendo muita coisa e estamos esquecendo do coração. Um instante de silêncio, meditemos. Professemos a nossa fé. Thank you.